Mas olha, explica lá então o que é o dilema, porque nós temos no ar o Big Brother, é o Cláudio que está a apresentar. O que é que o dilema traz de diferente? Para já, a casa não é aquela. Não. Portanto, os concorrentes vão estar dentro de outra casa, que não é muito longe da casa do Big Brother, mas é um outro ambiente. Mas é nova. É nova, com uma decoração estival. O programa todo ele é estival, é muito adequado. Que ele podia ser Aveiro, digo-te já. Tu não viste ainda. Eu estou a fazer perguntas. Mas à partida, como à partida como diretora, tu saberás muito mais do que eu, não é? Portanto, estás a fazer de conta que não sabes nada. Exatamente. Ah, portanto, podia ser Aveiro? Porque passa uma ria, passa um canal. Vais perceber depois a decoração, tudo isso. Mas pronto, é muito estival. Tem espaço exterior, tem piscina e os concorrentes. Piscina, aí tu dizes piscina. Então, pois é, piscina, não é piscina. Mas tem piscina. Tem piscina? Olha, desculpa lá, tem piscina? Eu tenho. E até nem a piscina. Opa, não posso ir a este programa contigo. O quê? Começou a porcaria. Opa. Diz lá, diz lá. O aumentativo piscina é? Não sei. Sabes, sabe? Sabes tudo de português? Quem peixe procura. Peixe. Bem, continuando. Portanto, tem piscina. E tem. Os concorrentes estão divididos em duas equipas. É outra novidade em relação ao Big Brother. Portanto, funcionam em equipa. Mas depois são confrontados diariamente com dilemas. Sim. Daí o nome, não certo. É do reality show. Dilemas podem ser muito divertidos e muito duros. E quando eu digo duros, são dilemas que podem mesmo perigar com os valores que a pessoa tem. Porque perante um dilema, pode prevalecer a índole pessoal ou a índole do grupo. Pode-se prejudicar um grupo para ter um benefício pessoal. Mas no fim só ganha um, certo? Bem, aquilo que as equipas têm que conseguir é a maior quantia de dinheiro. Há um prémio final de 50 mil euros e há aqui, portanto, a obtenção de bastante quantia em dinheiro. A equipa que conseguir maior volume de dinheiro é a equipa que vai à final. Dentro e depois dessa final. Dessa final, entre os concorrentes da equipa que chega à final, sai um vencedor ou uma vencedora. Sendo que eles então vão jogar a equipa, mas deve existir umas traiçõezinhas. Exatamente. Porque no final das contas exatamente, só ganha um ou uma. Certo, atenção pronto. Que os concorrentes são figuras conhecidas. Portanto, é outra novidade em relação ao Big Brother. Pronto, já começaste a receber tipo... Não. Pessoas a sugerirem. Não, mas eu já tive uma ideia ou duas. Não me disseste ainda. Para sugerir, para vocês convidarem. Olha, e o facto de serem pessoas conhecidas, a ti agrada-te, que é, alguns deles possivelmente já os recebeste também em programas de televisão, o facto de estarem num dilema e até perceberes de que maneira é que depois vão decidir, agrada-te? Agrada-me porque nós temos uma visão destas figuras conhecidas, uma certa visão delas, e elas ali vão se revelar de outra forma, não é? Portanto, é capaz de ser um desafio maior para quem a apresenta.